E a gente nem ficou. Ah, não. Oh. O Lux tá no meu time. Oi, mãe! Tem que sair agora? Ah, não, pera aí. Barca céu. Dá cancel aí rapidinho, já volto. Vou falar nada pro Zeca sendo solado, level 1, e falando, eu não consigo jogar como Champion. Zeca safado.